O Mini Cooper aqui, ó, mais um carro resolvido, tá? Polia variável com defeito, os guias de corrente quebrados, verificamos tudo, foi verificado, trocado guia de corrente, trocadas correntes, trocadas polias variáveis, trocamos as válvulas de retenção do cabeçote, tá, gente? E, por surpresa, no final das contas, isso aqui, e por mais surpresa depois, foi para teste o carro, as 4 bobinas também foi trocada. Motorzinho prefeito, montadinho, tudo certinho, um serviço executado com excelência, bastante determinação. O cliente também foi compreensível, tá?